mercado em que predomina a padronização de embalagens, a cachaça Canamar se diferencia. A garrafa de vidro simula o como da cana-de-açúcar, que se movimenta conforme o ângulo de observação e traz o anagrama da marca em relevo. A embalagem é decorada com rótulo autoadesivo. Uma rolha com acabamento metalizado arremata o design. Com esses recursos, a Dubar conseguiu crescer no segmento de maior valor agregado.